isso. Sai do muro agora, porque eu não tá gravado. Tô no muro, eu tô, eu tô com o meu grupo. Tá te dando a chance eu tô com o meu grupo. Dani, não, chance, tu acabou de chegar, não se mete. Não, não, como não, não conheces se a mete? Conversa.